Olá pessoal, beleza? Hoje eu vou mostrar para vocês aqui um pouco do som do meu amigo Francisco Araújo, ele que é lá de Guarulhos, São Paulo. Roda aí. Alô Borges Som, isso aqui vai para você, Borges. Mostrar pra galera aí o nosso PAzinho aí que a gente vem montando devagarzinho, certo? Vou mostrar para vocês aqui primeiro minhas caixas de médio aí, ó. Tenho duas caixas de médio aqui, outra de médio de 8 polegadas lá no canto, esse de 1600 de 12 polegadas com 2 TI. Tem aqui também minhas caixas de grave, dois grave 18, duas caixas T18, e aqui minha mesa e as minhas potências. A potência de baixo aí é a Voxman modificada classe D, 3000 watts de potência em 2 ohms, e a outra potência de cima aí é a que toca os médios e os drives TI. Vou soltar o som para vocês aí, mostrar para vocês aí o somzinho que dá. Não vou aumentar muito, senão as coisas começam a cair aqui dentro de casa. Vamos ligar lá para ver como que fica. Dá um gásinho aqui no volume. Beleza, galerinha? Então fica aí pra vocês aí o meu PAzinho. Como eu falei pra vocês aí, cai tudo, né? Não tem como ficar fixo aí. Valeu, Borges. Tamo junto aí sempre. Obrigado aí. Grande abraço a todos vocês. Valeu! É isso aí, Francisco, ficou muito bom. Francisco Araújo é muito experiente em inversor, quando sendo aí da altura. Para vocês que têm interesse de adquirir um inversor de alta qualidade, vocês podem estar entrando em contato com o Francisco Araújo. Vou deixar o link do canal dele aqui embaixo na descrição do vídeo. Vocês podem estar acessando o canal dele, se inscrevendo lá e entrando em contato com ele se vocês tiverem interesse. Francisco Araújo ele vende as placas de inversor para vocês montar, e também vende também a placa já montada ou com um transformador, seu transformador também. Vocês é só entrar em contato, vou deixar aqui o WhatsApp dele e vocês podem estar entrando em contato com ele e adquirindo seu inversor. E também, pessoal, se vocês quiserem fazer um vídeo aí de seu som, de seu PA, seu som automotivo, e querer postar aqui no meu canal, eu estou deixando aqui um WhatsApp aqui disponível. Vocês fazem um vídeo aí de 3 minutos, de 2, 3 minutos, mostra aí o equipamento que vocês têm no seu som, mostra aí o que foi que vocês colocam de legal no seu som, para que você usa, se você usa esse som para propaganda, para curtir mesmo. Faz aí um vídeo aí bem legal, posta aí nesse WhatsApp que eu deixei aqui na descrição do vídeo e manda para mim. Eu vou ter o prazer de postar aqui no canal
para todos os colegas que são inscritos do canal aqui assistir e ver os inventos que a gente faz no dia a dia, beleza? É isso aí, pessoal, muito obrigado aí. Se você gostou, deixa um like aí, se inscreva no canal se não for inscrito e até a próxima. Valeu!